Cavaleiro Imóveis vai lhe apresentar agora uma magnífica casa aqui no condomínio Ganheden. O condomínio Ganheden é no bairro de Ubatiba, um bairro com fácil acesso à região central de Maricá e é um bairro que parece que você está na montanha. E o condomínio? O condomínio tem piscina, tem sauna, tem rio lento. Vocês vão ver imagens aí do condomínio, que tem toda a infraestrutura de lazer, tem academia, tem... Olha, o condomínio é sensacional. Agora, essa casa aqui é uma casa que aproveitou bastante o espaço. Uma propriedade com 734 metros quadrados e uma área construída de 190 metros quadrados. Olha, e é uma casa que tem churrasqueira? Tem. Tem piscina? Tem. Piscina invisível. Já viram piscina invisível? Se não viram, vão ver agora, fique aí até o final do vídeo, não saia daí e vamos ver. Vocês já perceberam bastante verde aqui nesse gramado, temos aqui um paisagismo maravilhoso na casa, não é verdade? E a casa tem, além da piscina invisível e churrasqueira, tem três suítes. Então vamos conhecer essa casa de perto. Eu vou começar por aqui, olha só, esse revestimento aqui na parede, na entrada da casa, é bonito, né? É muito bonito. Então vamos lá conhecer essa casa alto padrão. Gente, olha só que... Olha o tamanho dessa sala, gente. Olha isso aqui. Olha o tamanho dessa sala. Pé direito bem alto também. Rico na iluminação. Olha que a gente está de dia e dá para vocês verem a iluminação. Aqui eu tenho, ó, uma área de lazer com visão da sala de estar, totalmente integrada, dá para ver a piscina invisível. Olha, é sensacional, você sabe, né? Você não sabe o que é piscina invisível? A gente vai mostrar para você a piscina invisível no final do vídeo. Então vamos começar por essa sala, que dá facilmente para você colocar aqui de dois, até mesmo três ambientes, né? Temos o lavabo do lado de cá, olha só esse lavabo, para atender os seus... as suas visitas, os seus convidados. Essa cozinha aqui é uma cozinha espaçosa, que tem um espaço aqui nessa bancada. Isso aqui, na verdade, dá até para você servir um café da manhã, serve como mesa para café da manhã também, né? Para você receber aquele café da manhã de final de semana, né? Tem aqui uma pia espaçosa, tem espaço aqui para você botar. Gostei desse revestimento aqui também. E eu tenho, olha só, uma área de serviço bem discreta. Olha lá o gramado, a casa tem grama em volta da casa toda. Então eu quero te mostrar uma coisa, já que eu tô aqui, eu tenho aqui um espaço bacana para você guardar o seu carro. Olha só quantos carros dá para colocar aqui, muitos carros, né? Deixou o carro aqui, você já pega suas compras, ó, e já entra direto aqui na cozinha. Então você tem acesso também pela garagem, pelo estacionamento da sua casa. Agora, vamos conhecer essas três suítes maravilhosas aqui nessa casa, que acabou de ser construída, zero bala. Eu vou entrar nessa aqui primeiro. Olha só essa suíte aqui, com uma iluminação bacana, entrada para televisão, e tem closet. Essa aqui tem closet. Olha só o tamanho desse closet. Gente, dá para colocar tudo do casal aqui, não dá? Tem bastante espaço. Olha esse banheiro, gente. Esse banheiro aqui é maravilhoso. Eu gostei desse nicho aqui, ó. Vocês já viram o chuveiro com esse comando aqui? Ó, o chuveiro vai ser colocado aqui, mas é um comando diferente, né? Vocês já viram? Comenta aí com a gente, que a gente quer saber se vocês já viram. Agora vamos para a próxima suíte, olha só. A próxima suíte é aqui. Olha só, eu tenho um espaço legal aqui também, gente. Olha só que eu quero mostrar para vocês que essa outra suíte, ela tem um espaço que você pode fazer o seguinte. Eu quero mostrar para você que você pode fazer o seguinte, ó. Você pode aproveitar esse espaço aqui, ó. O que dá para você fazer aqui? Um armário, porque não atrapalha a porta, ó. Olha aqui.
aqui. Não atrapalha a porta e dá para você fazer um armário aqui, um mini closet, né? Onde você vai até ganhar espaço, banheiro. Ó, banheiro da mesma forma, um controle no nicho, o controle do chuveiro no nicho. Depois me fala se você já viu. Vamos aqui para a terceira suíte. Olha só, essa aqui é a maior. Essa terceira suíte é bem maior. Olha só, é suíte que não acaba mais. E tem um detalhe, ó, tem duas pias. Então você que é casal, você também pode, ó, uma pia aqui, outra pia aqui. E esse detalhe aqui do chuveiro que eu quero saber se você já viu um chuveiro assim, né? Bom, agora vamos lá para a área de lazer, para a gente conhecer o espaço da área de lazer e a piscina invisível. Gente, olha só a integração, né, com a sala de estar e com a área gourmet e também a integração da cozinha, né, com a área gourmet. E olha o tamanho aqui dessa bancada, o tamanho da churrasqueira, churrasqueira bonita, espaço para você botar carro dos seus convidados e até mesmo seus carros. E aqui, ó, eu vou te mostrar como que esse espaço aqui foi bem aproveitado, porque essa casa aqui é uma casa de esquina. Então a casa de esquina, ela tem uma amplitude que o proprietário, o construtor, aproveitou bastante esse espaço aqui, ó. Que a casa é centro de terreno, tem do lado de lá, tem na frente da casa e tem na lateral. Então é uma casa de esquina bem aproveitada. E a piscina invisível é o seguinte, gente, é porque ela não foi construída ainda. Mas não é você que vai construir, não. O construtor que construiu essa casa, quando você comprar essa casa, está firmado no contrato de compra. Ele vai montar a piscina para você. Na verdade, está lá a piscina, porque a piscina já está comprada. É uma piscina de fibra de 5 por 2,20. É uma piscina boa, já comprada e vai ser instalada aqui, né, para você. Então, a piscina já existe na casa, só que ela não está visível. Por isso que a gente falou piscina invisível, porque a piscina já está comprada e vai ser instalada para você que vai fazer um bom negócio comprando esse patrimônio aqui nesse condomínio fantástico. O condomínio Ganheden é um dos mais luxuosos da cidade, que tem toda a infraestrutura que você precisa, né? Olha as imagens do condomínio que vocês viram, que estão vendo de novo agora. Esse condomínio é sensacional. Então, agende uma visita com o corretor, conheça esse imóvel pessoalmente. São três suítes, um salão gigantesco. A gente tem uma churrasqueira, tem essa área para você botar carro. Olha só a montanha em volta. Parece que você está na serra, mas você está aqui em Maricá, perto da região central, com acesso rápido a Itaboraí e com a piscina invisível, já comprada para você. Então se inscreva aí no nosso canal no YouTube, ative o sininho para receber todas as notificações. E aí, gostou da piscina invisível? Você compraria uma casa já com a piscina prometida para ser construída? Ou para ser instalada? Comente com a gente, siga a gente no Instagram, curta o Facebook, vem para Maricá que é tudo de bom!